banda de eh, top, que está turismo oriented, Police, que está esnão que está engarga, que é zona de turismo cruzeiro, banda de escapeus, pues, de es maneira aqui, que a ta te brinda eori mais seguridade e seguridad te ta brinda tambe colaboración, que esnão que tin pensando há que iriban os povistan, iriban capia tambe, que por dirigina mestambe eori iriba, non só a zona há que proquisas atención de outro parte non turístico também me de a atenção necessária. Pois, nossa conta com o é sustento seguro de KPA, também nos está conta de lo que a compreender também que o é sustento também do Ministério da Justiça e de um diálogo com o Ministério da Justiça e acaba a PAP também, tem a possibilidade para dar é força aqui nova, pois é equipo novo aqui também, status de boa, que está de segue um diálogo que o continua e vamos esperar que algo que o por cristalizar assim que o equipo aqui, aqui tem um pouco mais autoridade também e por brinda assistência de maneira aqui também. Nós tá, estamos muito agradecido para é, trabalho assim do fundação. Tenho a aqui e me que agradecido os membros não de, um, junta de um, fundação aqui. Esse não tem presente e forma é parte da Fundação atualmente, pero também não tem elaborado durante o último ano. Pois, então, de nós, banda, nós estamos muito contentes com por dar prioridade ne aqui e por segurar com que o é um trabalho vai continuar seguro nos próximo três anos e tem intenção de continuar depois também. Vou ter apresentação de hotel também, também, também junto de a Fundação aqui. Pois pues é, contacto contato está estreito, de experiência me sabe, pois pues sobre nós tem um membro também e de experiência me linha não está muito de que está passando, a vigilância, o profiling de certo gente, sí, a comunicação e a segurança da minha experiência estão tomando lugar.